Due tocchi, Joe, due tocchi, Salvo, due tocchi, via, Giacca, due tocchi, via, muovi, due tocchi, controllo gioco, via. Miguel, Miguel. Mamma mia, Andrea. Leo, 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 Leo. Insistiu, tá? Fecha, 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 fecha. Calma, Leo. Vamos, Figueiro, e segura. Vamos, vamos, vamos! Atenção, Léo! Atenção, Léo! Léo, atenção nas costas, Léo! Após olha, após olha! Por dentro! Ô, Miguel! Calma, Léo! Já! Miguel, vocês estão os dois já pulando para o mesmo lado! Liberaste, Giovanni! Vamos, Miguel, esbola! Sim! Miguel, Miguel, Miguel! Joga, joga!